representando a equipe, Borracha Team. Ele, Werley Silva, mão de pedra. Thank you.
equipes de Belo Horizonte, a Team Borracha e a BH Rhinos, que vem fazendo vários campeões aí. Faz barulho para esses professores, que eles merecem demais. Bate palma, por favor. Para entregar a premiação agora do vencedor por desistência verbal, Werley Silva, da Team Borracha, eu chamo aqui a representante dos 52 quilos do Legends of Fight do Box, Natália Silva. Faz palmas.